tão nervosa em dia de estreia. O que foi, Ju? Por que que você tá tão quieta? É sério isso? Ah, sério o quê, amiga? Que você me tirou do elenco e colocou a Mariana no meu lugar? Foi o Roberto que te disse, não foi? Eu até ia falar com você, mas... Como é que você teve coragem? Olha você só... sabia que era o meu sonho estrear com você no palco? E você convence o Roberto a colocar a Mariana no meu lugar? Oh, amiga, não me leva mal. Não me chama de amiga. Olha só, eu acho que o Roberto ele não te explicou direito. Foi ele que disse que a gente não tinha conseguido ter uma química boa em cena. Eu só sugeri para ele olhar a Mariana. Fui eu. Fui eu quem te colocou nesse elenco. Ninguém te conhecia aqui. E você convence o Roberto a colocar a Mariana no meu lugar? Olha só, vamos conversar? Vamos conversar que não é nada disso. Ai, Ju. Nunca mais pronuncie meu nome. Tá me entendendo? Ô, Ju, calma, você tá muito nervosa. Vamos conversar como boas amigas que somos. Eu era louca pra trabalhar com o Roberto. Estrear numa peça dele, fazer turnê pelo Brasil. E agora eu recebo a notícia que você é substituta da Mariana. E se eu quiser, posso assistir tudo dos bastidores. Mas eu não tenho nada a ver com isso. Foi o Roberto que decidiu assim. Você sempre foi assim, né? Bem que me avisaram. Cuidado com a Bárbara. Mas eu, tonta, achei que você fosse minha amiga. Juliana, não é nada disso. Eu só vim aqui te dizer uma coisa. Você vai colher o que plantou, ok? E eu vou adorar te ver caindo do cavalo. Vou adorar ver sua máscara cair na frente de todo mundo. Terminou? Terminou o quê? Terminou de encher minha paciência. Eu preciso acabar minha maquiagem, que a minha estreia como protagonista começa daqui a 2 horas nesse espetáculo. Faça bom proveito da sua vida. Mas agora, olha bem no meu olho para ouvir a última coisa que eu vou te dizer. Eu tenho muita pena de você. Você vai ficar sozinha e infeliz. Roberto? Oi. Sua protagonista tá pronta. Vamos com tudo.